you mm -hmm. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu vou ensinar vocês a como criar o efeito Passion. Bom, vamos aqui na aba Luz e vamos fazer as seguintes alterações. Em exposição, eu vou diminuir para 0,30. Em contraste, eu vou aumentar para 30, mais 30 de contraste. Em realces, eu vou diminuir para menos 70, então eu vou diminuir total e vou dar uns toquinhos aqui até chegar em menos 70. Em sombras eu vou diminuir para menos 20. Em brancos eu vou aumentar para mais 15. E em pretos eu vou aumentar para mais 30. Feito isso, vamos agora na opção curva que tem aqui em cima. E aqui eu vou colar as configurações e vou mostrar para vocês. Ó. Então vai ficar mais ou menos assim. Na opção vermelho, verde e azul eu não mexo, só na geral. Beleza? Feito isso, vamos em concluído. Agora vamos na opção cor que fica embaixo da aba luz. Na opção temperatura, eu não vou mexer. Em matiz, eu vou colocar mais 5. Em vibração, eu vou aumentar para mais 15. Em saturação, eu vou aumentar para mais 5. Feito isso, eu vou na opção gradação de cor. E aqui em sombras, em matiz, eu não vou mexer, vou deixar zerado. E em saturação, eu vou aumentar para 10. E em tons médios, eu vou aumentar a saturação para 5. E é isso. Aperta em concluído. Vamos agora na opção mistura de cor que fica do lado. E aqui em vermelho, em matiz, eu vou colocar menos 10, saturação mais 10 e luminância também mais 10. Vamos na opção laranja, em matiz, eu vou diminuir para menos 10, saturação mais 5, luminância mais 15. Vamos agora no amarelo em Matiz eu vou colocar menos 10 e aqui eu só vou mexer somente nisso. Vamos agora na opção verde em Matiz eu não vou mexer saturação vou aumentar para mais 20 e vamos agora nesse primeiro azul. Em Matiz eu vou colocar menos 15 saturação mais 10 e luminância mais 10. Vamos agora no segundo azul em Matiz eu vou colocar menos 30 saturação mais 10, Luminância mais 15, e nas últimas opções eu vou diminuir somente a saturação, então eu vou colocar aqui na opção roxa menos 25 de saturação, e na rosa eu também vou colocar menos 25. Feito isso, eu aperto em concluído. Vamos agora na opção efeitos, e em textura eu vou colocar mais 10, claridade menos 10, desembaçar também menos 10. Vamos agora na opção detalhe. E aqui eu vou aumentar somente a primeira opção, que é essa tornando nítido. Eu vou colocar 12. E vamos finalizar o nosso efeito indo na aba perfil, que fica aqui embaixo. Escolha a opção artístico e vamos escolher a opção 6. Tá 100%, eu vou diminuir até chegar em 20. E é isso. Vamos confirmar. Esse é o antes e esse é o depois. Então é isso. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se inscreve no canal que em breve tem muito mais vídeos aí para vocês. Fui.